É isso mesmo, Haroldo. No final da tarde desse sábado, um adolescente de 15 anos e o padrasto de aproximadamente 60 anos foram encaminhados à delegacia de Polícia Civil aqui de Cacoal. De acordo com as informações, a adolescente estava sofrendo ameaças de morte pelo padrasto e a situação aconteceu justamente na Avenida Primavera, em frente à Praça Céu. Nesta ocasião, a adolescente, que se sentiu constrangida e com medo dessa situação, acionou a guarnição da Polícia Militar, que estiveram no local e trouxe a vítima e o infrator à delegacia. Ah, meu padrasto entrou em uma confusão lá, né, porque por causa de um senhorzinho de idade que ajudava a gente lá, né, ajudar eu, né, no caso, dava fralda, leite, essas coisas. Aí eu falei assim, você faz isso porque você não me ajuda, né, em nada, você não me dá um leite, não me dá uma fralda. Aí foi que ele veio querendo me matar, falou que ia me matar, veio pra cima de mim, né. Aí deu tempo ainda de que eu corri pra rua, ainda deu tempo, aí eu peguei e liguei pra polícia. Essa é a primeira vez que acontece essa situação? Não, não é a primeira vez, já vem acontecendo faz muito tempo que acontece isso. Mas aí hoje ele passou dos limites, aí hoje eu tive que ligar pra polícia, porque ele nunca tinha feito isso assim, desse jeito, né? De vir pra cima de mim, eu tava com a minha neném no colo até, aí ele veio pra cima de mim querendo me matar, falou que ia me matar e queria me matar a qualquer preço. Aí eu nem entrei pra dentro de casa, porque ele não deixou, né? Liguei pra polícia e vim aqui registrar a ocorrência. Nessa ocasião, inclusive, você é até menor de idade. É mais um crime que pesa sobre ele. E você pretende representar contra ele sobre essa situação, pedir uma medida protetiva ou você pretende deixar do jeito que está? Não, eu pedi uma medida protetiva contra ele. Aí eles vão ver o que eles fazem aí, né?